Uniforme seguro resistente a fogo, choque elétrico, calor e óleo. Algumas operações com determinados equipamentos expõem operadores a riscos de descargas elétricas, fagulhas, incêndios ou aspersão de líquidos tóxicos ou inflamáveis. Segundo a ANEEL, entre 2014 e 2017, foram registrados mais de 3 mil acidentes envolvendo a rede elétrica no Brasil, dos quais cerca de 190 resultaram em morte no ambiente de trabalho. Como não existe um uniforme que ofereça proteção para todos esses riscos, alguns operadores utilizam uniformes secundários, tornando a vestimenta tanto ineficiente quanto pesada, quente e desconfortável. No entanto, inovações recentes em tecnologias têxteis permitiram desenvolver fios e tecidos sintéticos e híbridos, customizados à aplicação e capazes de unir proteção ao conforto térmico e liberdade de movimentos. Contando com os investimentos das empresas patrocinadoras Epesa e Epasa, que vislumbraram a possibilidade de participar da idealização de uma tecnologia que salva vidas, a Hubs, em parceria com Senai Cetict, que é referência nacional no apoio à tecnologia e inovação em empresas industriais de todos os portes e segmentos, tem desenvolvido, fabricado e certificado uma vestimenta única e segura. Os operadores de concessionárias de energia terão um uniforme confeccionado a partir de fibras e tecidos com tecnologia têxtil de última geração e com a longevidade oleofóbica e proteção contra arcos elétricos e chamas. Além de seguro, o uniforme será confortável, mais leve, respirável e ergonômico, dispensando o uso de uniforme secundário. Os desafios estão tanto no desenvolvimento e fabricação do novo uniforme, como na sua certificação para que possa ser adotado como EPI, equipamento de proteção individual, por empresas de eletricidade e de outros segmentos. A inovação, que tem tecnologia com maturidade em TRL, Technology Readiness Level 4, vai garantir um material único com as seguintes características: resistência a arcos elétricos e chama, impermeabilidade a óleo, tecido de alta flexibilidade e pequena espessura, alta proteção e conforto. A Hubs é uma empresa que aposta em projetos inovadores com alta perspectiva de crescimento e rentabilidade. Nossa principal estratégia é atuar como elo fundamental no ecossistema de inovação, catalisando grandes oportunidades de negócios ao conectar e apoiar pesquisadores, investidores, fontes de financiamento, centros de pesquisa, empresas nascentes de base tecnológica, grandes empresas e mercado.